Encontrar a sua casa própria não é uma tarefa fácil. Por isso, a Imobiliária Líder tem à sua disposição um serviço completo e personalizado conforme a sua necessidade. Acesse www.imobiliarialider-rs.com.br. Conheça os imóveis e entre em contato com um de nossos atendentes pelo fone 51-3672-1403. Imobiliária Líder, há 8 anos, realizando sonhos. Estamos aqui na reinauguração da filial da Farmácia São João na manhã dessa sexta-feira, dia 21 de agosto. Nós vamos conversar com o Domingos, que é supervisor distrital da Farmácia São João. Domingos, como é que a Farmácia São João foi acolhida pela comunidade? Bom dia a todos. É com muito orgulho que nós da Farmácia São João, nós da família São João, reabre esse ambiente, um ambiente mais moderno, mais amplo. Desde já, em nome da nossa diretoria, eu agradeço o aconchego, eu agradeço o carinho da comunidade de Tapes, que cada vez que a Farmácia São João presenteia, cada vez que essa Farmácia São João melhora, essa farmácia é para vocês. Isso não significa que temos mais pessoas necessitando de remédio, e sim de espaço, de melhoria, do ambiente amigo. Farmácia São João muito mais ampla, mais moderna, com melhores preços. Aumentamos o nosso nicho de produtos de cosméticos e não de medicamento. Então a gente da Farmácia São João, nós da família São João, gostaria de agradecer a acolhida, que esse espaço, essa mudança da filial TAPES 2 para um espaço maior, justamente é para dar mais carinho à comunidade, é para acolher melhor. Na reinauguração da filial da Farmácia São João em Tapes, acontece também diversas atividades. Eu vou conversar com a Simone. Simone, quais atividades tem para os clientes hoje aqui na Farmácia São João? Bom dia, Kevin. Exatamente, a São João preocupada no bem-estar dos nossos clientes, nossos colaboradores. Hoje está focada na prestação de serviços. E um dia diferenciado também, voltado à verificação da pressão arterial, verificação da glicemia capilar, bem como dicas com profissionais especializados durante todo o dia de hoje. Quem pode participar? Toda a comunidade está convidada a participar. O único quesito que a gente exige é que seja maior de 12 anos de idade. Pode vir aqui acompanhado dos pais e verificar como está sua glicose e como está sua pressão. Eles ficaram bem servidos, aumentou bastante, ficou com bastante espaço. E o senhor, o que achou da reinauguração? É a mesma coisa, tá tudo bonito, tudo legal, tá bom. A senhora já aproveitou para aferir sua pressão ali? Tô esperando. E o senhor, meu amigo? Ficou bom, excelente atendimento, né? Agora começa a pressão, a glicose, ficou beleza.